clear as these powers will be enforced. Now, the fourth phase is about to begin. Salve galera, Canetox, mais um vídeo desafio inscritos aqui, dessa vez galera, estou no The King of Fight 97 Global Match. Vou jogar aqui com a moça Game Raiz, vou deixar as informações já na descrição. Espero que gostem das lutas, e é isso aí, vamos lá. Round 1. Ready? Go! Round 2. Ready? Go! KO! Winner is... Are you ready? Round 3. Ready, go! It's Mary. Are you ready? Round 4. Ready, go! Winner is...
Round 4. Ready, go! Round 5. Ready, go! Round 1. Ready, go!